bem-vindo à Ipandi TV. Deixa sua curtida, comente e subscreva o canal. Por favor, me conecta. Como é que acreditas nesses profetas? Como é que tu defines esses que fazem profetas lá na igreja? Por favor, eu quero que tu percebas que eu quero uma explicação concreta. Não muito terminológica, mas algo que faz da nossa mente não objeta. Nós queremos perceber a diferença entre três pessoas: mago, bruxo, feiticeiro. Como é que tu voas nisso? Simplesmente deixar a capacidade de poder desenvolver profecia é uma capacidade de poder antever. Okay. Será que Ben Samuel consegue antever os acontecimentos? Ou simplesmente o Google Bay? Alguma coisa que ele manipula no momento? Pode ser uma combina, pode ser uma peça teatral. E ele age e faz isso em qualquer sítio, mesmo na nossa capital. Não, eu me lembro. Calma, ia falar da bruxaria. Começou com as mulheres, isso era uma prática antiga. É aquela que afastou-se da sociedade, viveu nas matas e começou a utilizar os medicamentos para curar pensamentos e pessoas assim muito chatas. Depois de um tempo ficava de TPM, ficava com muito estresse. Aqueles que iam não conseguiam ficar muito perto, então divanece. Naturalmente aquilo começou a acontecer, foi chamada de bruxa, associada a uma vassoura, outros elementos, amuletos sagrados. E assim, esse princípio foi totalmente profanado. E hoje em dia associam bruxo ou bruxa, só se existe no gênero feminino. Não pode existir bruxo, não existe no gênero masculino. No masculino, então, percebi a tua convicção, Moui. Temos uma pessoa para definir. Eu quero que expliques aqui, mago, bruxo, feiticeiro, quem é o Charles Boapati. O que é Charles Boapati? Pronto, como ele já disse aqui, não sei se já passou por algumas vezes aqui, mas necessariamente estou na Índia. Aquele que percebe alguns processos de magia. E ele intitula-se como um feiticeiro e consegue fazer trabalhos como faz um curandeiro. E do outro lado, ele também diz que é, de facto, quimbadeiro. Mas esses conceitos não ficaram tão verdadeiros assim. Por causa da colonização, nós ficamos com uma situação ruim. Olhamos os feiticeiros como pessoas que devem ser combatidas. E até hoje, costumamos a seguir as suas ditas perseguidas da nossa vida. Ele voa tipo drone, eu voo noturno. E ele faz todos os dias. Ele pode sair da Terra e vai até Neptuno. Isso acontece porque ele diz, é um verdadeiro mestre. Por acaso, é meu vizinho, eu consigo ver. Eu já tive esse teste. Fui perto da sua casa, vi as estruturas sagradas que ele lá representa em sua casa, bendita sua morada. Ok, não sei se eu consegui perceber agora. Como é que tu explicas as pessoas que dizem voar de vassoura? Essa coisa toda, qual é a definição? Mago, feiticeiro, bruxo, como é que é a convicção? Ai, isso é muito esquisito. Não é uma coisa mais estranha do que isso. De fato, há muita gente ainda patética que acreditam nessas situações, mas para mim são situações de reicas. O que acontece é que ninguém voa de vassoura à noite. É necessário que vocês tenham alguma sorte, senão acabem em sorte. O sonho é projeção astral, você dorme, o teu corpo é movimentado por uma levitação. Sai do corpo a movimentação do teu corpo etérico e você fica num constante mistério. Isso é percebido em princípios esotéricos. Apenas nós temos 5 ou 7 corpos e esses saem e vão mergulhando. É como se o teu corpo se transformasse em sopro. Levita, vai no teto, observa outro corpo que está na cama e começas a levitar e vais para outros mundos assim nas calmas. Então, acho que eu não... Gravações de videoclipe, comentários para empresas e particulares, minisséries, coberturas de eventos institucionais, gravações de mini-concertos. Nós estamos aqui na Ipandi TV. Podcast e muito mais. Temos profissionais qualificados para produzir conteúdos originais e de mais alta qualidade. Ipandi TV. A TV que te identifica.